Caramba, que lugar lindo! Eu nunca tinha vindo aqui. Ai, vamos logo, já tô ficando com fome. Calma, temos muito tempo, vamos se divertir. Mas a gente tem que buscar lenha antes de escurecer. Já sei. E se a gente jogasse aquele joguinho da verdade pra ver quem vai buscar a lenha? O que o Lucas disse pra você ontem? Ah, ele disse que gosta da Amanda. Qual o seu maior medo? Eu tenho medo de ficar sozinha. Qual o seu maior segredo? Eu acho que eu prefiro pagar o castigo. Ei, Mi! Você não acha que a Bia tá demorando muito pra voltar? É verdade, faz um tempão mesmo, né? Acho melhor a gente ir atrás dela. Bia! Você viu isso?